o convite da Fazenda? Então, foram dois, né? Na verdade, foi um só, que veio em 2019, quando eu já tinha assinado com o Celebs. Veio a Fazenda, eu falei, não posso. Uhum. Já assinei com... Ah, graças a Deus, porque Deus sabe muito o que faz, cara. E eu assinei com... Então, será que era pra ser você e o Lipe em 2019? Era muito pra ser. Em 2020. Você foi em qual? 2020, ô louca. Você falou 19. Porque você recebeu o primeiro de 19 e o Lipe também dia 19, de 19. 2019. E Deus falou, não, meus filhos, o aí melhor está no próximo ano. Aí foram lá e colocaram a Tati e a Bifão. Sim. Talvez era pra ser você e o Lipe primeiro. Não sei, não. Porque pra ter nascido Stephanie e Lipe dentro da Fazenda, a gente teve que viver a rivalidade dos celebs. Ah. Deus sabe o que faz, cara. É por isso que eu tô falando. E aí nasceu a nossa amizade. E que conta pra gente que essa amizade aí... Porque assim, de Férias com Ex-Dois, você queria matar nossa, o Lipe, nossa, eu odiava, né? Ele. Nossa, matar. Eu odiava o Lipe. Mas tinha um ranço. Não era odiar, por era quê? Ranço. O que ele fazia que você não gostava, que você não concordava? Ai, sabe quando você fala assim... Ah, não gostei, não foi com a tua cara. Sabe quando você... Não, mas o Lipe também... Não, é, deixa eu falar. Ele eu juro não é por Deus, não. O Lipe sabe que quando a gente tava gravando a entrada dos quatro ex à saída do mar, que na... Uhum. Celebs, a gente sai os quatro juntos, sim, né? Quando foi você, o Gui Araújo, a Anne Borges ele. E o Lipe. E a Anne também não curtia muito ele. É, mas daí ela da já Iá, tinha, né, todo um histórico daquela época. Uhum. E eu lembro que a gente se alfinetou na gravação do negócio. Eu lembro que ele até falou, ah, só pode ser pessoal. Não sei, não fui com a cara dele. Santo não bateu. Foi lá que você conheceu o Lipe? No não Celebs. Foi no quarto, não? Não. O quarto fui eu, ele fez o terceiro. Ah, aí ele veio pro quinto. Eu achei que comigo. Vocês tinham feito dois juntos. Não, a gente fez o Celebs juntos. Não sei, meu santo não bateu com o dele. Aí, dito e feito, lá no reality a gente se pegou no pau, quebrou a casa. Eu vi. Quebrou a casa literalmente, com um chuta daqui, um quebra de lá, uma loucura. Entramos, veio o convite da Fazenda e eu assim, ó. Cara, eu sei que esse menino vai, ele vai estar lá. Eles estão colocando a gente pela nossa rivalidade. O que ninguém esperava, muito menos a gente, nasceu a nossa amizade. Mas como que nasceu? Porque ali no jogo, a gente preferiu começar um jogo do zero. Pra começar um jogo do zero, você tem que esquecer tudo. Uhum. Rivalidade, o que aconteceu, o que os outros vão pensar, zero. A gente não imaginava que a gente ia pensar igual. O jogo inteiro, quase. Quase o jogo inteiro. Mas foi o que aconteceu comigo e com o André Coelho. Colocaram eu e ele no De Férias com o Ex, porque a gente não se falava há 12 anos. Uhum. E aí acharam que a gente ia quebrar o pau e chegou lá, a gente criou uma amizade e hoje em dia eu fui madrinha de casamento dele. Tá vendo? Tipo assim. Tá vendo? As pessoas amadurecem, amiga. As pessoas amadurecem. Tipo assim, foi importante o que a Esté foi com o Lipe no De Férias com foi. Ex? Foi. É uma trajetória. Exatamente. Pra chegar na amizade que temos. Porque temos. É uma pessoa que se eu, sei lá, começar a chorar agora, eu vou falar, me atende, quero falar com você. Eu ligo pro FaceTime e fico, uhum, desabafando o mundo. E ele também. E ele sabe, sei lá. O Lipe se mostrou outra pessoa, né? Não, ele amadureceu, é como você falou, as pessoas amadurecem. Eu amadureci, ele amadureceu. Amadurecemos. É porque, na verdade, talvez ele não tenha tido a oportunidade de mostrar quem ele realmente é. Num programa que é editado, que a gente é sabe. Que é editado, exatamente. E que ele é induzido a gente a causar. Por isso que na Fazenda a gente mostrou um lado que as pessoas não conheciam e que a gente também não precisava estar fazendo. Você chegou em algum momento a pensar assim, caralho, esse prêmio é meu? Não. Não? Você achou que você chegaria tão longe? Dentro de mim, sim. Porque a minha conduta podia não estar agradando o público, porque eles queriam ver a Stephanie quebrando garrafas, causando, uhum, como de várias coisas. Mas a minha conduta no jogo estava correta. Eu falei, eu preciso, vou permanecer nessa linha, pelo que eu acho certo, pelo que eu acho errado, que eu sei que eu vou longe. Uhum. E eu sei que lá fora as pessoas não estão gostando. De alguma forma, eu fui boicotada pela própria edição do programa, né? Sim. Então, eu sabia. Mas dentro de mim, eu sabia que eu ia chegar até uma possível final. Mas eu sabia que eu não ia ganhar. Porque aquele prêmio já tinha dono.
Que... Caralho, é muito louco isso, né? Eu também senti. Quando eu comecei a surtar, eu já sabia que não era meu, não. Mas aí é que tá, vamos lá. As pessoas, ai, planta, não sei o que, reclama. Ai, surta, porque tá surtando. Aí tenta ser um meio termo, é também não pessoas, tá bom. As pessoas têm a vida muito infeliz, vazia. Né? É, muito infeliz. Então elas precisam falando. Sempre estar comentando, atacando, criticando. Criticando. O que elas queriam estar fazendo, né? Exatamente. Que bizarro isso. Exatamente. É, tipo, isso é muito louco. E aí você criou uma amizade com o Lipe. E lá dentro também surgiu a... Esterelas. Esterelas. Sim. Eu sempre quis te perguntar isso, tá? Rolou ou não rolou? Não rolou, Gabi. Nada. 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 Nenhuma mão boba por baixo do edredom. Ah, isso você já sabe, né? Que tentar... Não rolou mão boba, não rolou. Estava um dia muito bêbada, eu cuidava muito da Mirella, porque quando ela ficava bêbada, pra mim a festa acabava. Não, calma, Mirella, não tô dizendo, tipo, pô, você ficou bêbada. Porque eu tenho. Gabi, eu tenho isso de cuidar das pessoas. Uhum. Então, até o próprio Lipe, ele vomitou a sede inteira bêbada do que eu fiz, botei ele pra dormir e limpei todo o vômito dele. Mirella, o quê? Ficava bêbada. Amiga, só não limpo, porque talvez eu estaria pior. Não, eu estaria pior que ele, né? Não, mas eu sou muito controlada. Você não aproveitava as festas da fazenda? Eu aproveitava. Mas assim, eu tinha na minha cabeça de não vou deixar a Mirella sozinha, bêbada. Eu não sei, tipo, sabe aquelas coisas tipo, que a gente tem? Não vou embora do rolê antes de botar minha amiga dentro do carro e eu saber que ela chegou em casa. Uhum. Apesar de que você some, né? Mas. Amiga, eu não sei nem como eu vou embora. Mas isso é um outro caso, que a última vez que eu fui, cadê a Gabi? Não sei, tá por aí. Tava pendurado no ar-condicionado. Menina, não é mesmo? Você pegou o ar-condicionado pulando lustre? Eu lembro. Tipo você isso. Fez um... E ainda taquei uma garrafa. Pendurada, eu lembro de você. Dando pendurada. Três mortais pra trás, é, segurando um anão aqui. Aham. Uh-huh. Embaixo do meu braço. Anão. Dei não, três amiga, mortais com um anão e joguei a garrafa não, na cara da lembro. Menina. A menina de lá soltou um kamehameha. Que pegou no meu nariz, eu saí com o meu nariz sangrando, com oito seguranças me não, tirando. Não, eu lembro, você essa foi a matéria da UOL. Parabéns, UOL. Se jogando no... Uma merda. Parabéns, a UOL é excelente. Mas amiga, eu nem vou falar porque eu conheço jornalistas não, quando... da UOL que são corretos. Não sei quem não, soltou essa de você. Esse estagiário aí, pelo amor de Deus. O novo eu não sei, mas eu conheço uns que são muito corretos. Amiga, e o pior é que quando saiu a matéria, eu achei que eu tinha feito. Que você não lembrava. É. Eu falei, com certeza eu fiz. Se eu matei alguém, pelo amor de Deus, eu quero ajudar. A pessoa já tá morta, não tem que ajudar. É, tipo... Porque falaram tudo, que eu acertei a garrafa na cabeça não, de uma menina. Não, eu lembro, mas é amiga, mentira. Eu lembro que uma festa no fim das antes, contas, tá você vídeo, tava no ar-condicionado pulando no lustre, eu lembro. No vídeo que a Gossip postou, que foi, a menina foi falar e, né? No vídeo que ela postou lá, dá pra ver que falaram que eu tava com uma garrafa de vodka e eu deixei a garrafa de vodka cair. Dá eu pra vi ver o que vídeo, escorregou da cerveja. Sua mão, você não tacou. Amiga, o vídeo não... A garrafa nem sai da minha mão. Não? Ah, tá. Vídeo. Mas dá uma escorregada, não dá? Não sei, eu escorreguei. Eu escorreguei. E o Brás, meu amigo... Gabi, vamos lá. Você não tem medo? Ah, não. De morrer, não? Porque, putz... Amiga, você fica alucinada. Eu fujo, gente, juro. Eu fujo da Gabi. Ah, vamos sair hoje. Ai, amiga, dormi ontem, não vi. Mentira, vai em tudo comigo. Não, pior que eu saio com ela sim, mas não é tudo. Mas amiga, eu fico mesmo. Você não tem medo? Amiga, eu bebo pra ficar porque bêbada, você... né? Porque se fosse pra ficar boa, eu tomava remédio. Não, tudo bem. Tanto que eu tô bebo aqui, pra ó, ficar bebendo. Bêbado. Tô bebendo remédio? E eu não tô bebendo. Olha que linda, eu tô... Eu não acho isso justo. Amiga, mas eu não posso beber. Porque realmente fizeram acreditar que eu tinha feito um estrago. E no final de tudo, eu só subi na mesa pra dançar. Sabe o que é mais engraçado? Que nem você lembra. E vai que realmente você não, tava... Não, mas tem vídeo. E vai que realmente era você que tava fazendo o kamehameha. Tudo. Não, você amiga, acha que era não, outra tem pessoa? Vídeo, tem vídeo. As pessoas confirmaram. Falou assim, você não fez nada demais. Você só estava maluca, não conseguia abrir o olho. Pegou a sua garrafa de cerveja, subiu na mesa, desequilibrou. E não se machucou, graças a Deus. Graças a Deus. Mas enfim, voltando ao assunto, Mirella, festa da fazenda. Sim, que as estéreas, ela deve estar puta comigo. Nossa, que eu cortei. Nossa, você cortou o assunto pra falar do Mas do agora a gente só vai falar de Esterela. Um mimo. Então, aí... Eu sempre ficava cuidando dela. Teve uma vez que eu deitei com ela na cama. Aí, né? Só senti um...
uma mãozinha descendo na minha perna e eu... Nossa, amiga, eu pensei outra coisa. Você... Pensei outra coisa. Tá. Não, não aconteceu nada. Ah. Eu, assim, eu, não, eu sempre dei selinho na Mirella, mas selinho a gente dá... E a Record cortava isso, né? E por quê? A Record corta... Pergunta pro Bispo Macedo. Bispo, por que vocês cortavam, você cortou o beijo da Estrela? Porque agora a Day e a Aline estão se pegando e ele coloca lá. Edição da Fazenda. Por que vocês boicotam todo casal ou suposto casal de pessoas do mesmo sexo? Conta pra gente que a gente tá nessa dúvida. Que vocês estão boicotando. Estão fazendo esse negócio aí. Vocês estão... Cadê o branco? Não gostei. Eu quero branco. Negócio. Bota aí. Não gostei. Alguém pode botar pra mim? Tá bêbado já. Não, eu não tô... Eu falei que eu não queria beber nem um golinho de cerveja. Eu não posso beber. Ah, amiga... Não, mas eu quero branco porque eu assisto teus vídeos e arrumo ali o seu também. E eu falo, ah, eu gosto desse branco pra fazer depois uns print, tipo... Adoro aqui, gente brega. Eu sou brega. Eu sou brega, ó. Toda brega. Tá linda. Vai, amiga. E conta. Você acha que aí, fica boicotando por quê? Porque é homofobia, né, gente? A gente precisa falar sobre isso. Eu também acho. Total. Nossa, como tá bonita. Ah, não! Obrigada. O estagiário tá demitido. Gente, ele quando tava já me assistindo. O estagiário amiga, tá demitido. Aqui, ó. Vamos focar. E aí você dava altos selinhos, dormia de conchinha com a Mirella e nunca passava isso. Não mostrava, isso. Mas tudo bem, porque assim, era negocinho. Cê, amiga, mentira, você nunca não, pensou pera. Em pegar ela assim? Não. Não, não, quando eu conheci, assim, calma, deixa, vamos... Não, Gabi, peraí, vamos por parte. Vou beber água. Ó, não, vamos por parte. Tô operando. Não, tô só olhando pra Aline, que era isso que ela queria. Tá aqui o pessoal perguntando, tô lendo. Cadê a Gabi? O que eu tava falando? Tá, aí... Você não sentiu vontade nenhuma não. de ficar com a Mirella? Teve uma vez que ela tentou passar a mão em mim e eu fui dormir na sala. Tá. Fim. Não, nunca senti vontade de pegar a Mirella. Porque eu entrei lá dentro achando que a gente ia se odiar. Por quê? Por conta do que... Porque as pessoas ficavam, não, porque vocês não vão se dar bem. Porque é assim, eu e a Mirella, a gente é o oposto uma da outra em tudo. Menos no coração, são duas otárias que fazem papel de trouxa na vida, nunca vi. Fora isso, fora o nosso coração bom, nós somos pessoas completamente opostas uma da outra. Muito. Então eu achava que não ia dar bom. E de repente, aqueles boatos de que os opostos se atraem, estávamos criando uma amizade. Uma irmandade. E foi forte, né? Foi uma amizade forte. Eu nunca... Gente, eu entrava em reality show, eu falava assim. Falei assim pra minha família e pros meus amigos. Eu não vou fazer casal, porque eu não quero essa coisa de shipper. Porque depois você sai de reality show e você não consegue ficar com ninguém. Porque a galera vai ficar associando a shipper e você tem que obedecer a shipper. E não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Não vou fazer casal, não vou ter shipper. Vocês podem ir tranquilo que o meu jogo é... Sem shippers. Eu saí, era o quê? O maior shipper da edição. Da edição. E eu nem fiz casal, e nem sequer beijei. E até hoje, né, amiga? É uma força, assim, graças absurda. Graças a Deus, eu sou muito grata. Eu nunca imaginei que, caraca, fosse incrível, entendeu? É uma coisa bizarra. Tá, eu tenho umas perguntas de esterelas pra fazer, porque senão elas não... Eu até vou ver como é que tá o Twitter. Elas não vão... Meu Deus, mandaram alguma coisa no grupo Fofocas. Elas não vão deixar eu... Ai, que susto, é só o Diogo assistindo. Eu falei, pronto, eu tô em algum IG. O que que eu falei? Elas não vão deixar eu ficar em paz. Sim, eu tô nervosa. Ó, o pessoal tá falando, meu Deus, tadinha, dá pra ver quanto que ela tá nervosa. Eu tô muito nervosa, gente. Amiga, não deveria ficar, tipo, é um bate-papo igual, como se a gente estivesse lá em casa. Na sala lá de casa, tomando um... Ah, o pessoal tá falando, nossa, como a Stephanie mente. Stephanie, para de mentir. O que que eu tô mentindo? Da Mirella, certeza. Gente, eu nunca senti vontade de ficar com ela. Uma vez, tá, vou falar. Uma vez, no Matheus Mozafera, no Passa aí, ou Não ó. Passa. Olha... Confirmou. Olha a verdade apareceu. Ó, não. Uma vez, no Matheus Mozafera, em 2019, eu falei que ficaria com a Mirella. Mas assim, foi muito tipo, ah, tá, ficaria. Porque ela é muito bonita. Foi meio que da boca pra fora. Você nunca falou isso pra alguém? Tipo, ah, tá, ficaria, vai, próximo. Não. Próxima pergunta.
Não. Ah, então deixa pra lá. Não. Uhum. Quando eu falo, eu quero pegar mesmo. Não, mas eu não faço mais isso. Pegar os outros? Também, já faz tempo. Hoje faz 3 meses. Nossa, já faz tempo.